Rapaz, como é que pode isso? De manhã vocês querem direta? Estou muito viciado em direta. Assim fica difícil. Nem acordei em direta, cadê a direta? Ei, tu sabe a diferença entre o clima e o tempo? Clima é o que tá rolando entre a gente. Tempo é o que você tá perdendo. Tá com ciúmes por quê? Você que disse que a gente não tinha nada. Nada. Tô estressado, acho que é falta de vitamina T. Tapa na bunda. Deixa eu te falar pra vocês. Vou reformar meu quarto. Graças a Deus, Deus tá me abençoando, vai dar certo. Aí tô querendo deixar meu quarto assim, parecendo uma suíte. Aí quem conhecesse um arroba de um pedreiro, alguma coisa assim, pra mim entrar em contato, fazer orçamento, divulgar aqui, tanto faz. Aí vocês me falam, viu aí no direct que eu vou olhar. Vai dar meio-dia, como vocês sabem, vim aqui na casa de Tessia. Quero ver se a perfeita não vai me atender. Hoje eu não tenho dinheiro do refrigerante, mas eu sei que ela é um coração bom. Tessia! Ô, Tessia! Não entendi. Tava com saudade já, velho. Me te ver. Tessia, tô ligado que é peixe, não adianta esconder. Mas você não vai comer porque nem tá pronto ainda. Mas espero ficar pronta, vai dar meio-dia ainda, espero. Joga a chave. Comprar? Tá, aí virou. Tá com saudade, irmã. O que faz essa cara? Rejeitando a pessoa da família? Irmã, de que fácil. Vocês fizeram o que pra gente hoje? Nada, meu amor, tô tomando um café agora. Eu trouxe um negócio aqui pra você, ó. A barriga pra você encher. De água. De água? De água, meu. Não, eu quero peixe. Um, dois, três, quatro. Oxi, tem mais de 10 pedaços de peixe aqui. Então você falou que vai entregar comida hoje pro pessoal aqui, a vizinhança, viu? Tá fazendo um almoço grande. Você trouxe alguma coisa, meu amor? Se você trouxer, você pode chamar todo mundo. Irmão, vai ficar como aqui? Quero botar logo leite de coco e botar no fogo aqui. Não, meu amor, quando você for embora, ele vai fazer o peixe. Ah, ele você vai cozinhar hoje? É? Ah, então não vai comer, não. Eu gosto de você, seu tempero que é gostoso. Mas eu ensinei ainda. Você não faz? Eu ensinei ainda. Faça pra gente. Oi? Faça pra gente. Faz o quê? O limão assim mesmo? Assim mesmo, o limão tem que tirar o limão, né? Deixa eu afogar assim. Oxe, assim mesmo? Deixa aí. Acho que não é assim não, velho. Quero ver se o almoço não sai cedo aqui hoje. Hoje tá o leite de coco aqui também, ó. Agora não, deixa dar. A gente pega e joga o leite de coco e diz que tem que deixar o limão pra pegar gosto. Então, ah, é? Aqui, ó. Pronto. E não tem que trocar água, não? Não, deixa assim mesmo, vai ficar gostoso. Não tá ocupado. Nossa, tá sentindo, Tessia? O peixe já tá cheirando. Que tá peixe? Poxa, eu botei no fogo. Que peixe ali que você botou no fogo? Nossa, eu já fiz, você sabe que eu sei fazer comida, né? Você botou o peixe no fogo aí, foi? Foi. Desse jeito. O limão pra mim, né? Ficou cheio de limão? Isso aqui é desse. Você não vem daqui pra casa bagunçar, não, porque não é assim que faz. Você vai tirar o gosto do tempero, velho. Ou do peixe, velho. Tempero? Tá congelado, já fiz isso aqui, descongelar logo no fogo aqui. Calma, Tessia. Não foi eu, não. Foi o Otaíno, vou falar a verdade. Otaíno. Que gosto, com limão. Se deixar o peixe cortado, diz que é bom. Pega mais gosto. Você usa restaurante fino, tudo faz isso aí. Restaurante fino, você tá na minha casa, você não vai mandar na minha cozinha, não. Aí, gente, eu posso dizer que eu não trago nada pra casa de Tessia. Trouxe feijão. Ô, Tessia. Aí, ó. Ó, tá cheirando, tá? Mas só cheire mesmo, porque é meu. Tessia, pode dizer que eu não trago nada pra cá aqui, ó. Só hoje, viu? Porque eu vi que você tá com peixinho aí, não tem nem arroz ainda pronto. Isso aí não foi você que trouxe, foi a vizinha que deu. Foi a vizinha que deu, foi, Emerson? Que isso? Você vai faltando as coisas? Foi a vizinha que deu, Tessa. Minha não trouxe nada aí, não trouxe nada. Eu conheço a vasilha da vizinha, rapaz. Eu conheço a vasilha da vizinha. Você não acredita em mim, né? Não, porque eu conheço a vasilha da vizinha. Agora, pra que essa vizinha mandou comida agora? Pra quê? Vizinha maravilhosa. Lá em casa não tem uns vizinhos desses que traz comida, entregar feijão. Pode sair, pô. Bota pode aí se pra gente, sair, ou... qual a parte do se sair você não entendeu? Dá pode pra dividir sair. Pra três aí? Onde come um, como come é a dois, fase, come como é a frase, três, Franklin? Não come quatro, só depende de quem cai fora daqui de casa, bora? É, um Fresnel, velho. Oxi. Fica aqui, olha isso aí, não, só pra confirmar aqui.
Sem panela nenhuma. Depois você quer que eu venha aqui todo dia? Larga essa roupa aí. Larga essa roupa aí. Pode fazer uma com uma roupa. Vocês ficam me chamando de Caio. Para, Nia. Admitir, todo mundo sabe que você se convida pra vir pra casa dos outros. Se convida. Ninguém te convida não, pai. Ah, pois hoje eu só tô limpando casa e lavando roupa, porque comida no fogo não vai, pai. Você quer que eu lave a roupa pra você enquanto você vai lavar? Não, não precisa não. Muito obrigado. Eu sei lavar roupa. Precisa não, pô. Não, tem umas cuecas de Emerson cagado ali, não vou lavar. Tá de boa.